Fala, meus amores! Estamos aqui pontualmente, direto de um dos estúdios do Exatas para Gabaritar, para quebrar a banquinha Institutozinho AOCPzinho. E quem é a bola da vez? Codeba. Raciocínio lógico e matemático. Galera, para quem não baixou o material, Baixem o material aí na descrição do vídeo, que inclusive hoje eu coloquei aí todo tipo de questão, exatamente abrangendo aí todos os tópicos do edital, tá? Na aula passada nós fizemos a tradução e análise do edital e resolvemos algumas questões, tá? Muita gente me mandando mensagem, me mandando feedback, professor e o senhor vai dar o curso todinho aqui no YouTube. Galera, é aquela coisa, né? É a reciprocidade. A gente tem aqui um papel muito importante, que é levar educação para galera, e educação de qualidade mostrando a matemática e o raciocínio lógico de uma maneira diferente. Mas o mínimo que você pode fazer é chegar no vídeo e comentar é dar um like, é compartilhar. Veja que eu não tô pedindo pix aqui a ninguém, tá? Então, gente, leva trabalho você montar material, selecionar questões. Você pode procurar aí todos os canais nessa área, nós somos o único que estamos fazendo esse papel democrático. É por isso que eu digo a vocês, o Exatas para gabaritar, ele vem crescendo porque a gente faz tudo com muito amor e com muito respeito ao aluno, tá? Então, às vezes, os alunos aparecem, professor, quando é que vai ter aula novamente? Galera, aqui a gente abrange todos os concursos e todas as bancas. Não diferente, vai ser na minha plataforma, né? A minha plataforma faltam poucos dias, tá? Para ela ser lançada e dentro da plataforma a gente vai ter o curso completo. Focado na, institu... na instituiçãozinha, a OCPzinho. mas enquanto a plataforma não sai, de qualquer maneira, a gente continua aqui ajudando a todos. Aí muita gente pergunta, professor, e depois que a plataforma for lançada, galera, eu vou continuar com esse trabalho social de levar educação aqui de qualidade e 0800. A maioria da galera, às vezes, aí dá aula, nem material coloca. Dê uma olhadinha. Muita gente chega até a mim e diz, professor, tem uma galera aí que dá aula, bota lá meia hora de aula e nem material dá para pessoa. E a cada dez falas é meu curso, meu curso. Aqui a gente não precisa disso, tá? Então, gente, baixa o material aí, tá? E vamos jogar duro. Obrigado, Bruna. Deus abençoe. Vamos embora. Gente, aula 2, Codeba, Institutozinho AOC Pezinho. Olha aí, ó, e sair, galera. São os nossos concorrentes fugindo, ó. Fugindo, ó. Porque aqui o método é o método Sormaling. Então vamos lá jogar duro, galera. Se liga, na dica. Meus amores, vamos começar aí, ó, com a questãozinha número 1, um, tá? Uma questãozinha 2023 do Instituto AOCP. Instituto AOCP, que tanto elabora questões múltipla escolha, que é em sua maior quantidade, e também elabora pro estilo aí, que é a parte de correto e errado, mas correto e errado a quantidade de questões do Instituto OCP em relação às questões de múltipla escolha é muito inferior, tá? Então vamos lá, gente. Questão 2023 sobre a parte de raciocínio lógico, sobre a parte de proposições. Afirma-se que todo escrivão de polícia da terceira classe trabalha em Goiás. Se essa afirmação é falsa, pode-se concluir corretamente que? Meus amores, toda vez que eu tenho uma proposição e você diz que essa proposição é falsa, uma das possibilidades de resposta é você negar a frase. Por quê? Gente, quando ele diz concluir corretamente, ele quer a verdade. E para uma coisa falsa virar verdadeira, isso só acontece quando eu faço a negação. Por quê? Porque a negação de algo falso é algo verdadeiro. Então, falou que a frase é falsa, uma das possibilidades de resposta é você fazer a negação. Meus amores, ele quer negar o todo. Isso eu já falei para vocês, ó. O todo, ele é muito. Eu não nego muito com muito. Sempre algo que generaliza, eu, eu, eu vou negar com algo que particulariza. Ó, nunca eu vou negar o todo com nenhum e nunca eu vou negar o todo com todo. Professor, por quê? Porque se eu digo todo cantor é bonito e eu quero desmentir eu não preciso dizer que nenhum cantor é bonito basta que eu tenha no mínimo um cantor que não seja bonito que eu já neguei que todo cantor é bonito lembra como é que eu nego o todo é só lembrar de quem Vera Verão Epa bicha não ó para negar o todo é Epa mas não esse é aqui é de existe o p de pelo menos um o a de algum ó e ainda você pode negar com o a no sentido de existir então ó todo escrivão de polícia da terceira classe trabalha em Goiás como é que eu vou negar? Troco todo por existe, pelo menos um, algum e nego o verbo. Ou seja, algum escrivão de polícia da terceira classe não trabalha em Goiás. Ou poderia ser o que, gente? Pelo menos um escrivão de polícia da terceira classe não trabalha em Goiás. Existe escrivão de polícia da terceira classe que não trabalha em Goiás, a escrivão de polícia da terceira classe que não trabalha em Goiás. Por isso aí, gente, ó, molinho, o Necta, letra correta, letra A de aprovação, letra A de amo quebrar a banca. Então, passamos aí pela primeira questão. Vamos embora. Gente, uma questãozinha aí, ó, número 2, no estilo correto e errado, ó. Questãozinha 2022 da Polícia Penal do Distrito Federal. Ele diz assim, ó: entre as diversas atribuições da Polícia Penal, é possível destacar realizar rondas periódicas no estabelecimento penal, realizar as atividades de escoltas internas e externas, efetuar recambiamento de presos foragidos das unidades do sistema penitenciário do Distrito Federal que se encontram em outros estados da Federação. Considerando o, o exposto e as situações que possam surgir no exercício da profissão, julgue o item. Ele diz assim, ó, ao efetuar o recambiamento, ó, de presos foragidos das unidades do sistema penitenciário do Distrito Federal, que se encontravam em outros estados da Federação, foram observados as fichas criminais dos detidos e percebeu-se que 14... Tinham registros de crime contra a vida. 11 tinham registros de crime contra o patrimônio. E aí ele diz: Ó, se o número de fichas é igual a 20, pode-se dizer que cinco entre elas tinham registro de crimes contra patrimônio e registro de crimes contra a vida. Gente, institutozinho OCP traz muito questões de conjuntos. Probleminhas com dois conjuntos, probleminhas que a gente vai ver com três conjuntos. Ele me deu regimes de crime contra a vida contra o patrimônio e quer saber quantos tem nos dois ao mesmo tempo. Ó, oh, é um probleminha com dois conjuntos, ó, de interseção. Crimes contra a vida, crimes contra o patrimônio e o que ele quer é a minha interseção, o que tá nos dois ao mesmo tempo. Então, galera, veja a gente não vai perder tempo com essa coisa de botar X. Bota X, não sei quem menos X. Galera, toda vez que pedir interseção entre conjuntos, você soma tudo e vê quanto passa do total. Ó, oh, veja: 14 são crimes contra a vida. Contra o patrimônio, são. 11, tá? 11 são crimes contra patrimônio. E ao todo são quantas fichas? 20. Como é que eu faço para achar a interseção? Ó, eu vou somar 14 mais 11. 14 mais 11 dá quanto? 25. Só que eu tenho ao todo 20. Então, gente, o que é a interseção? é quanto passou do total 25 passou quanto de 20 passou 5 5 é a minha interseção. Ele perguntou se são 5, ó, que tem ao mesmo tempo crime contra patrimônio e registro esse item aí, meus amores, ó. É um item o ok, que, gente? Correto. Gente, Texto grande, só lorota, só historinha. Cria uma história lá do codeba, tchururu, tcharará. Pede intercessão de dois conjuntos. Soma tudo. O que passado do total é a minha intercessão. Professor, e quando tem três conjuntos? Quando tem três conjuntos, cenas para os próximos capítulos. Então, gente, tá aí, ó. Uma questãozinha aí, ó. De conjuntos. Elisângela está perguntando: professor, pelo seu sotaque, seu é de Aracaju? Na verdade, eu nasci em Recife, Elisângela. Sou pernambucano, mas cheguei em Aracaju com dois anos de idade. É isso aí. <laughs> Joga duro, Bruna. Coisa boa, Bruna. Vamos lá. Gente, questão número 3. Deixa eu dar logo um toque, galera. Veja. Várias questões, quando o texto é grande, utilize a técnica dos quatro Q. Ó. Oh. Que técnica é essa? Quer, que eu quero na questão. Gente, várias bancas. Inclusive, essa banquinha aqui, elas gostam de colocar questões com textos grandes. Quando colocar textos grandes, vá para o comando da questão. Se precisar do texto, você recorre. Perceba, esse mesmo texto foi o texto que a gente leu na questão anterior. Só que ele botou assim: Ó. Em uma conversa sobre a Ronda. Tibúcio faz uma afirmação que confunde Torquato. É falso dizer que alguma pessoa presa estava fora da cela. Ó, vou fazer assim só para vocês entenderem. Veja, Tibúcio fez uma afirmação para Torquato. É falso dizer que alguma pessoa. Estava fora da cela. O que Tibúcio quis dizer é que, meus amores, toda frase que começar com é falso que, toda frase que começar com não é verdade que, toda frase que começar com é mentira que, é para você negar a frase. Então, ele quer que você negue o algum. Professor, e como é que eu nego o algum? Gente, toda vez que eu quero negar o algum, uma das possibilidades é trocar o algum por nenhum e manter a frase. Tipo, ó, algum homem chora negação, nenhum homem chora. Então, quando Tibúcio começou a frase com é falso dizer que ou então não é verdade que é mentira que é para você negar tudo que vem depois. Então você vai negar alguma pessoa presa e estava fora da cela, Pra negar o algum é só trocar por nenhum. E manter a frase: Ó, nenhuma pessoa presa estava fora de sua cela. Só fiz tocar: ó, só fiz trocar quem, gente, o algum por nenhum. E mantém a frase. Nenhuma pessoa presa estava fora da sua cela. E aí, ó, olhe o que a OCP colocou: nenhuma pessoa presa estava dentro. O erro está aqui, ó. Não é para trocar fora por dentro. Toda vez que você for negar o nem, o algum, você troca por nenhum e mantém a frase. É uma das possibilidades. E para negar o nenhum Troca por algum e mantém. Nenhum homem grita negação. Algum homem grita. Então, gente, por isso esse item ele está o quê, gente? Errado, tá? Então, para negar o nenhum, eu troco o nenhum por algum e mantenho a frase. E para negar o algum, eu troco por nenhum e mantenham a frase. Então, gente, questãozinha aí de boa na Lagoa. Gente, cuidado com esse tipo de questão, ó. Isso é uma questão de fração. Veja, esse tipo de questão não aparece só no institutozinho CP, não. FCC gente em todas as bancas o problema é que uma questão como essa você leva no mínimo 15 minutos para montar se você seguir o bizu que eu vou mostrar independentemente da questão ser correto e errado ou não você faz ó rápido veja a técnica Maria foi à padaria com seus dois irmãos comprar pão. No caminho de volta, um dos irmãos de Maria comeu um sétimo do total de pães que foram comprados. E aí ele diz: Ó, vê, o outro irmão comeu um sexto do que restou. Em seguida, Maria comeu metade dos que sobraram. Restaram ainda 15 pães quando os irmãos chegaram em casa. Qual foi a quantidade total de pães que eles compraram? Gente, veja: você poderia, por exemplo, testar respostas. Joia, é uma opção testar respostas. Só que se o cara elabora lá uma questão na sua prova que ele coloca meio assim, o total de pães é um número cuja soma dos algarismos é tanto, não tem como você testar. Uma questão dessa que a galera vai fazer, ah, não sei o total de pães, vou chamar de x. Maria comeu um sétimo. Um dos irmãos de Maria comeu um sétimo. Aí você vai pegar o x e tirar um sétimo. Aí disso que restou, o outro irmão vai comer um cesto. Meu irmão, é trabalho. Qual é a dica? Porque esse tipo de questão aparece e a galera quer fazer do mesmo jeito. Eu chamo esse tipo de questão de passos de Michael Jackson. Lembra dos passos? Mão walker. Algo assim, né? Que o cara vem andando de trás para frente. Você vai fazer assim, ó. Sempre que te der o resultado final, ó. O resultado final, o que sobrou, forem 15 pães. E você precisar do resultado inicial, sempre você vai pegar o resto. E você vai perceber que essas questões sempre vai dizer assim. Comeu isso? Depois não sei quanto do restante. Depois não sei quanto o restante. Você vai pegar. O resto de cada um e vai fazer contas voltando. Vamos lá. Ó, se a pessoa come um sétimo, sobra seis sétimos. Você pega a sobra. Se a pessoa comeu um sétimo, sobra seis sétimos. Gente, é como se eu tivesse sete partes, sete fatias, e das sete fatias eu comi uma. Sobram quantas? Seis. Aí ele diz, ó. O outro irmão comeu um sexto do que restou. Esqueça o resto. Se você come de seis fatias, uma. Sobram cinco. Sobram cinco. Então, se comeu um sexto, sobra quanto? Cinco sextos. Você tinha seis fatias. Comeu uma de seis, sobra. Cinco sextos. E aí ele diz, ó, Maria comeu metade. Gente, sempre que falar metade, utiliza essa estratégia, ó. Quem comeu metade fica com a outra metade. Sempre metade dividir por 2. Sempre que disser, ah, o cara comeu dois quintos, fica com 3 quintos. Ah, o cara comeu metade. Fica com a outra metade. Bota, dividir por 2. O que, é que você vai fazer agora? Vou voltar fazendo o inverso. Ó, eu tô em 15. Dividir vai voltar vezes. Então, vezes 2. Quem tem fração, se multiplica pela fração invertida. 6 sobre 5. Quem tem fração se multiplica pela fração invertida. 7 sobre 6. Agora é só fazer continha. Vamos lá. 6 em cima, com 6 embaixo. Vai ficar aqui, ó. 15 vezes 2 dá 30. 30 vezes 7. 210. Sobre quem? sobre 5. Gente, um bizu. Toda vez que você divide por 5, qual é o truque para fazer de cabeça? Você dobra o número que tá em cima, ó. Quem é o dobro de 210? 420. Aí agora você volta uma casa. Vai ficar quanto? 42. 42 aí. Letra correta. Letra D. Ele vacilou nessa questão, tá? Ele vacilou. Por que ele vacilou? Porque ó, o denominador aqui, ó, é 7 e aqui é 6. Bastava você procurar nas alternativas um número que dividisse por 7 e dividisse por 6. Só tem 42. Mas nem sempre ele dá esse vacilo. Mas o que eu quero que vocês peguem é o quê? A manha da questão. Sempre pega o resto e aí, ó, sai voltando. Obrigado, jovem de sucesso. Tamo junto. Tá aí, gente, ó. Rapidinho. Depois vocês olhem aí que tem uma aula no meu canal, eu mostrando isso aqui, tá? Você vai ver lá uma fotozinha na aula, como se fosse um, um passo de Michael Jackson. Eu voltando de trás para frente. Problemas de reversão. Beleza? Vamos para a próxima. Gente, questão 5 de porcentagem, que está lá na sua prova. Questãozinha interessante, tá? Vê. A partir do documento Regimento dos Serviços Interno e Operacional Bombeiro Militar, sabemos que compõe a guarnição terrestre, os bombeiros militares escalados para o serviço de prevenção e combate a incêndio e salvamento. Suponha que uma guarnição terrestre seja composta por homens e mulheres na razão de 3 para 2. Gente, razão é divisão. Ele está dizendo isso: ó, que a razão entre homens e mulheres. É de três para dois. O que é que significa isso? Para cada três homens existem duas mulheres. E aí ele diz, ó, vê aqui, ó, fácil, ó. Sabendo que 25% das mulheres têm mais de cinco anos de experiência, determine o percentual da guarnição terrestre, que corresponde às mulheres com mais de 5 anos. Galera, veja, ele deu uma razão, a razão entre homens e mulheres é de 3 para 2, ou seja, para cada três homens existem duas mulheres. E ele quer o percentual de mulheres com mais de 5 anos de experiência. E o percentual corresponde a quanto? A 25% do total de mulheres. Gente, vamos achar nessa proporção aqui o percentual de mulheres? Olha como é fácil. O que é que significa isso? Para cada três homens, existem duas mulheres. É como se eu tivesse nessa proporção um total de cinco somei gente, 3 mais 2, ou seja, 5 aqui é 100%, 5 é 100%, só que eu tenho que achar primeiro, na proporção, quanto eu tenho de mulher, para depois calcular os 25%, então ó, na proporção de 3 para 2, significa que o quê? Num total de 5, 5 é 100%. Mas mulheres tem quantas? Mulheres tem na proporção duas. Duas é x. Gente, é só multiplicar cruzado. Vai ficar como aqui? 5x igual a 2 vezes 100%. 200% né? Quem é x? O 5 tá multiplicando, ó. Passa dividindo. Quanto é 200 dividido por 5? 40%. O que é 40%? É a quantidade de mulheres na guarnição. Só que, gente, ele quer saber quantas mulheres na guarnição têm mais de 5 anos de experiência. Quantos por cento das mulheres têm? 25% é só você calcular quanto? 25% de 40%. Galera, eu já disse isso aqui, ó, e vou repetir. 50% é dividir por 2. Pessoal, e o que é 25%? Ó? 25% é eu pegar uma fatia e dividir em quatro partes iguais. Ó. Cada parte aqui. É 25. Toda vez que eu disser 25%, na sua cabeça, divida por 4. Então, olha. Quem é 25% de 40%? É pegar 40% e dividir por 4. Isso vai dar quanto, gente? 10%. Qual é a letra? Letra D. Gente. Teria várias saídas. Só que a galera complica. Só que esse tipo de questão. O Instituto AOCP já dá. Dá a proporção e pede o percentual. Some numerador e denominador. 3 mais 2, 5. 5 é o total. O total é 100%. Como eu quero o percentual de mulheres? São duas. Na proporção. Isso é X. Achei o percentual de mulheres, 40%, numa proporção de 3 para 2. E aí, o que é que você tem que se ligar? Ele só quer saber o percentual daquelas com mais de 5 anos, é 25%. E o que é 25%? Dividir por 4. Quanto é 40% dividido por 4? 10%, 10% letra D de delícia. Letra D de Deus. Cláudia, tem várias aulas aí da Quadrix. Tem várias aulas aí. Sebrasp. Oziel, você tem a prova? Se você puder me mandar, eu fico grato. Obrigado, Mili. <laughs> Obrigado. Lídia, não adianta reclamar. Galera, veja. E se eu digo a todos os meus alunos, não adianta você reclamar da situação. Eu tive aluno que perdeu o pai e a mãe no mesmo ano. Perdeu o emprego e a esposa deixou. Era um Provas que ele tinha que passar. Mesmo assim, arrebentado, hoje é analista no Rio Grande do Sul. Não adianta, às vezes, a gente reclamar. Tem que correr atrás. Nada de desesperador. Não pense assim. O problema, às vezes, da gente é pensar negativo. Ó, oh, eu recebi proposta do Q Concursos, a galera já sabe disso. Professor Ricardo Baronowski me chamou, professor Pedro Campos, Nova Cultural, um curso que eu não posso falar aqui hoje, é considerado um dos melhores cursos aqui do Brasil, só que eu não poderia continuar com a minha plataforma. Eu ia trabalhar lá de maneira exclusiva. Eu não aceitei. E muitas pessoas dizendo: "Rapaz, você vai botar o seu canal? Rapaz, não vai dar certo." Não ligue para os outros. Se você pensar negativo, se você não se confiar em você, não vai. Se você não se achar bonito. Se você não pensar, cara, eu tô num relacionamento aí abusivo, eu tenho que sair e para outra. Se você continuar desse jeito, você que tá aí aí e às vezes eu mando essa, porque sempre vai ter alguém aí, não adianta. Não fique esperando o próximo lhe valorizar, não. Não fique pensando o negativo. Ah, não vai dar certo. Quanto mais você pensa que não vai dar certo, Ah, eu sei que é assim, desse jeito. Vou correr atrás e vou lutar. Então, o que eu coloco na minha cabeça, sempre eu consigo. Por quê? Coloco Deus à frente, que é o principal, e digo: Deus, me guie. Vou fazer o correto. Não vou precisar passar por cima de ninguém. Vou fazer o meu trabalho com dignidade. E aí, a gente vem fazendo isso aí há 22 anos e graças a Deus já deu tudo certo. Então, nada de pensar. Eu vejo alguns, professor, não vou aprender. É desesperador. É assim, é assado. Não. Palavras têm poder. Palavras têm poder. Então, em nome do Senhor, pelo amor de Jesus Cristo. Viu? Então vamos lá. Só alegria. Me manda mesmo, Aziel. Eu quero dar uma olhadinha na prova. Vou botar aqui meu Zap. Sete nove Vamos lá. Ó, oh, e eu dou carão nos meus alunos, viu? Não é aquela coisa engessada, não. Eu dou a aula e fico prestando atenção em tudo. Beleza? Então vamos vencer. Vamos vencer. Amém. Já tem, Cláudia. Procure aí direitinho. Já tem aula aí da Bancas Quadrix. <laughs> Obrigado, Lídia. Tamo junto. É isso aí, Lídia. Força! Vamos embora! Deus tem sempre um propósito na vida da gente. <laughs> Obrigado, Milly. Ó, oh, gente, Deus tem sempre um propósito. Eu já passei por tanta coisa nessa vida que eu não tinha respostas. Depois, quando chegou, eu disse: Deus estava preparando o melhor para mim. Cada um vem aqui com a cruz para carregar. O problema é você querer cortar a cruz antes do tempo. Não corte. tu tem seu tempo. E se você fizer a sua parte, Deus sempre quer o melhor pra gente. Tranquilo? Beleza. Foi Lídia, mas relaxe, respire. Vai saindo aí, Domingos, mas vai ser show. Vamos lá. Vamos para a próxima. Gente, questão 7. A lógica, filha da filosofia. Aí o cara, gente, bota um texto misera, ó. Não leia. Se precisar do texto, você volta. Olha o que ele diz aí na questão. Ó, Vê. Dá cinco, veio para 7, não foi? Faz parte. Vamos lá. Ele diz assim, ó. Considere P e Q quaisquer proposições. Nesse contexto, essa proposição não é uma tautologia. Galera, o que é tautologia? Tautologia. Tautologia é uma proposição sempre verdadeira. Tautologia é uma proposição sempre verdadeira. Gente, se você pegar essa proposição e encontrar para ela um valor falso, ela já não é tautologia. Gente, ó, isso aqui é o sim então o sim, então, tá? Ele é falso na Vera Fischer. E aí o que é que eu vou fazer aqui, ó? Veja. P e Q, então, P ou Q. O que é que eu vou fazer aqui, ó? Veja. Eu vou tentar ver se essa frase eu consigo deixar ela falsa. Se eu conseguir deixar essa frase falsa, ela não é uma tautologia, porque tautologia tem sempre valores verdadeiros. Ó. Como isso aqui é um sim então, o sim então só é falso na vera ficha. Então, ó, aqui tem que ser verdadeiro, aqui tem que ser Falso. Então vamos lá. Gente, isso aqui é o I, né? Quando é que o I é verdadeiro? Quando tudo for verdade. Ó. Ficou aqui o P verdadeiro e o Q verdadeiro. Galera, subentende-se que aqui você já tenha visto a regra dos conectivos. Aí dentro das playlists tem algumas aulas teóricas. Inclusive, essa semana eu vou colocar algumas aulas teóricas aí para ajudar a galera, tá? De uma forma geral, tá? Então, às vezes você pode ficar boiando no assunto, porque eu só tô resolvendo as questões e dentro das questões eu tô puxando um pouco da teoria. Beleza? Então, vamos lá. Isso aqui é o O. Quando é que o ou é falso? Gente, o ou é falso quando as duas partes forem falsas. Então, ó, o que foi que eu fiz aqui? Eu tentei deixar a frase falsa. Quando é que um sim então é falso? Quando a primeira parte é verdadeira e a segunda é falsa. Ó. Isso aqui é um i. Quando é que o i é verdadeiro? Quando tudo for verdade. Isso aqui é um ou. Quando é que o ou é falso? Quando tudo for falso. Gente, olha aqui o que foi que aconteceu, ó. O P ficou verdadeiro e o P aqui ficou falso. Gente, não tem como. Uma proposição, ela não pode ser ao mesmo tempo Verdadeira e falsa. Ou seja, ó, quando eu tentei mostrar que a frase ia ficar falsa, deu erro. Professor, e qual foi o erro? Encontrar a mesma proposição com valores diferentes. Se a proposição é a mesma, você tem que encontrar com valores o quê? Iguais. Sabe o que é isso quer dizer? Que eu não vou conseguir deixar isso aqui nunca falso. Por quê? Porque quando eu tentei mostrar que era falso, deu erro. Se deu erro, não vai ser falso nunca. Ou seja, essa frase aqui. Ela é sempre verdadeira. Ou seja, ela é uma tautologia. Ele diz que não é. Não, gente. É uma tautologia Por isso que esse item aí, ó É um item errado Gente Tem aula aí Que eu dou A regra dos conectivos A parte teórica toda certinha E aí Às vezes você que tá do outro lado E eu tô tentando ajudar aqui ao máximo Pegando questões da sua banca E gente, veja Eu arranjo o tempo mesmo, ó, Porque Aula na universidade aula no colégio, esposa, filhos, gravações, montar material, corrigir prova, lançar nota no diário. Às vezes eu tô aqui cansado, mas tentando sempre ao máximo ajudar a todos, tá? Então às vezes vem um e diz: "Professor, banca tal, é muita coisa, né, pra gente gravar? E gravar leva tempo, né? Leva dedicação. Então assim, a gente tem pouco tempo de canal, até um amigo meu, grande amigo, é, uma dupla de amigos, professor de matemática e astrocinólogos, disse, rapaz, você nesse pouco tempo de canal, proporcionalmente, vocês têm mais vídeos do que eu, que tenho 12 anos. Ou seja, mais de mil e tantos vídeos aí, e aulas ao vivo, material de qualidade aqui, sem custo algum pra galera, tá? Então a gente vai indo aí na medida do possível, ajudando sempre... A todo mundo, tá, gente? Então, tá aí, ó. Tentei mostrar que era falso. Quando eu tentei mostrar que era falso, encontrei um erro, ó. A mesma proposição com valores diferentes. Se deu erro, eu não consegui mostrar que isso aí era falso. Então, é porque isso é sempre verdadeiro. Se é sempre verdadeiro, quando uma frase é sempre verdadeira, a gente chama essa frase de. Tautologia, tá? Então, aí é uma tautologia. Por isso, o item aí, ele tá o okay, quê, gente? Errado, tá? Gente, questão número 8. Que vai ter questões, com certeza, lá na prova, ó. Se não é verdade que. Aí, ó, você já para. Toda vez que a frase começar com não é verdade que. É falso que. É mentira que. É para negar a frase, ó. Não importa o que venha depois. Ele quer que você negue essa frase, ó. Essa frase que tem um E. Eu já disse, gente, ó. Você não pode errar questões desse tipo, ó. Negou tudo. Toda vez que você quiser negar frases com o e, você nega tudo e troca o i por ou. E toda vez que eu quero negar frases que tem o ou, eu nego tudo e troco o ou por i. Por exemplo, ó, aqui é um e. Quando eu negar um e, eu não vou negar o e ó, com o próprio e. Isso já está fora. O que é que eu vou fazer? Eu vou negar a primeira parte. Ó. O sistema operacional A é lento. Qual é a negação? O sistema operacional A não é lento. Vou trocar o I por ou. Por ou. E vou negar. Quem vou negar isso aqui, ó. O sistema operacional B não é o mais caro. Meus amores, quando a frase já tem um não, quando eu faço uma negação, o não, ele vai embora. Então, qual é a negação do sistema operacional B não é o mais caro? O sistema operacional B é o mais caro. Letra. Letra é Gente, você não pode errar questões de negação de sim, então, que a gente viu na aula passada. O marido safado. Mantém a primeira. Troca o sim, então, por e. E nega a segunda, né? O mané. Você não pode errar questões de negação de todo. Questões de negação de I, de negação de ou, tá? Vocês não podem errar esse tipo de questão, beleza? Vamos para a próxima, ó, a lógica sentencial ou proposicional pressupõe que algumas relações entre fatos podem ser válidas ou não sem precisar de premissas. Em relação à lógica sentencial. Ou proposicional, julgue o item. A contrapositiva da proposição composta. Vou resumir aqui, tá? Se Ana finalizar sua proposta com o cliente, então, Pedro. Consegue adquirir um imóvel. A contrapositiva dessa frase é. Gente, veja: o Instituto AOCP gosta de cobrar duas coisas. Uma é contrapositiva. Gente, sabe o que é contrapositiva? É uma equivalência do sim, então que você vai negar as duas partes e vai inverter. Por exemplo, ó, eu tenho aqui o sim, então. E aí ele diz, ó, eu quero a contrapositiva. O que é a contrapositiva? Você vai negar as duas e inverter, ó. Vou negar as duas partes e inverter. Vou negar Pedro consegue, Ana finaliza, ó, e troco. Eu até digo brincando, né? Vou cruzar e vou negar. Nega as duas partes e inverte. Isso é chamado de contrapositiva. Vai ficar assim, ó. Se nego Pedro consegue. Se Pedro não consegue, Então, nego Ana finaliza. Ana não finaliza. Nega as duas partes e inverte. Gente, ele botou aí se Pedro não consegue finalizar seu trabalho, então Ana não finaliza sua proposta. Com o cliente. Veja, gente. A questão está dizendo: ó, se Ana não finalizar. Sua proposta, então Pedro consegue o quê? Adquirir seu imóvel. Gente, aí, ó. Olha o que ele botou aí. Se Pedro não conseguiu finalizar seu trabalho, então Ana não finaliza sua proposta. Gente, o que era para ter aí como resposta é o que? Se Pedro o que não consegue adquirir um imóvel, então Ana não finaliza sua proposta com o cliente. Galera, tem isso aí como resposta? Tá errado, né? Tá errado. Patrícia, não tá pronta ainda, não. Tá errado, tá? O item tá errado. Né? Acho que na hora da prova, ou eles se atrapalharam, tá? ou eles botaram de maneira proposital. A resposta seria o que? Se Pedro não consegue adquirir um imóvel, então Ana não finaliza sua proposta. Então seria, ó, se Pedro não consegue o quê? Adquirir seu imóvel, então Ana não finaliza Sua proposta. Ele botou. Se Pedro não consegue finalizar o seu trabalho, gente, não conseguir finalizar o trabalho, não tem nada a ver com ele não adquirir o que, gente? Um imóvel, tá? Então, por isso o item aí tá errado. Então, gente, toda vez que ele falar em contrapositiva, é negar as duas e inverter. Tranquilo? Na próxima aula a gente vai falar de recíproca, que é outra coisa que eles podem cobrar. Vamos para a próxima. Gente, essa última questão, ela foi difícil. Ela foi difícil. Gente, é uma questãozinha de sequências. Eu digo a vocês que Menos de 10% acertaram essa questão. Apesar que eu já vi questões nesse mesmo estilo em outras bancas. E aí, gente, o cara que errou essa questão na prova não era para ele ficar triste. Se ele errou, ele está dentro dos normais. Então, fique tranquilo. Vamos lá. Sendo X, Y e Z números inteiros positivos e realizando uma mesma operação matemática... Com cada um dos números alocados nos lados de cada triângulo e em seguida, re, realizando operações matemáticas com os respectivos resultados, obtém-se os números alocados no interior de cada triângulo. Nessas condições, o valor de x mais y mais z, galera, esses números, e ele já foi bonzinho, olha, esses números. Que estão dentro do triângulo, eles são obtidos com os números que estão fora. Mesmo que ele não dissesse, sempre quando você pega esse tipo de questão, os caras fazem operações de soma, multiplicação. Às vezes eles multiplicam os três de fora para dar o de dentro, às vezes ele soma esse daqui com esse daqui. E multiplica por esse para dar o que tá aqui dentro. Só que, gente, o maluco na hora da prova, o fumador, não pensou em nada disso, ó. Veja o que foi que ele fez aqui, ó. Ele pegou esse de fora. Elevou ao quadrado. Pegou esse aqui, ó, que tá de frente. Elevou ao quadrado. Veja. O que é que o cara fez, ó. E subtraiu desse aqui ao quadrado. Vê se não é. 3 ao quadrado, 3 vezes 3, 9. 4 ao quadrado, 4 vezes 4, 16. 2 ao quadrado, 2 vezes 2, 4. 9 mais 16, 25. 25 menos 4, 21. Está vendo? Vamos ver. Olha. Pega esse, eleva ao quadrado, soma mais esse ao quadrado e subtrai desse ao quadrado para ver se dá o que está dentro. 3 ao quadrado, 3 vezes 3, 9. 5 ao quadrado, 5 vezes 5, 25. Menos 3 ao quadrado, 3 vezes 3, 9. Ó, cortando 9 menos 9, sobra quanto? 25. Então, pronto. Então, ó, como é que eu obtenho o número que está dentro? Pego 2 ao quadrado, somo com quem? 6 ao quadrado... E subtraio desse ao quadrado. Isso vai me dar o um número que está aqui dentro, ó. X. Então vai ficar como? Ó. Quem é o X? 2 ao quadrado, 4. 6 ao quadrado, 6 vezes 6, 36. Menos 4 ao quadrado, 4 vezes 4, 16. Tranquilo? Beleza? Então, vai ficar aqui. ó. 4 mais 36, 40. 40 menos 16, 24. Pronto, 24 é o x. Ó. Vai fazer a mesma coisa. Ó, esse ao quadrado, 2 ao quadrado, mais esse ao quadrado... 4 ao quadrado menos esse ao quadrado vai dar o que está dentro, que é quanto? 11. Gente, é questão de continha, vamos lá, ó. 2 ao quadrado dá 4. 4 ao quadrado, 16. Eu vou fazer assim, gente, ó. Jogo 11 para o outro lado, vai ficar menos 11. E jogo esse para o outro lado. Vai ficar y. Ao quadrado. Ó, 4 mais 16, 20. 20 menos 11, 9. 9 igual a y. Ao quadrado. Como ele disse ó, que os números são positivos, quem é o um número que ao quadrado dá 9? Positivo: 3. Gente, era uma questão que apareceu duas vezes no Instituto AOCP, 2013 e 2019. Então, para o cara que tinha treinado, fazia ela de boa. Então, mas é aquela coisa: primeiro você tem que ver e treinar, que aí fica tudo natural, quanto à luz do dia. Então, às vezes é difícil para o cara pegar de primeira, mas depois que você vê, você vai brincando com os caras de fora para ver o que está dentro. Ah, vou tentar soma. Vou tentar a multiplicação, No deu. Vou tentar isso. E ó, e por último, esse ao quadrado mais quem? Esse ao quadrado menos quem? Esse ao quadrado tem que dar 48. Então vai ficar aqui ó, z ao quadrado mais 36.

Quem é z? Um número positivo que ao quadrado dá 16. 4. Então, gente, x é quanto? x x é 24. y 3 e z 4. Vinte e quatro mais três, vinte sete mais quatro, trinta e um, letra C, letra C de casa. Foi de que banca, Pamela? Eu não sei precisar, Pamela. É, quando vai ter aula da Quadrix Talvez essa semana ou a próxima Eu tô gravando muita coisa dentro da plataforma Da Quadrix Mas eu não sei precisar você, Pamela P Pode ser, talvez essa semana tenha aula Eu já resolvi algumas questões aí da Quadrix Mas é porque ela não vem elaborando muita prova, né? Foi quem a bancana... Eu posso dar uma olhadinha e depois fazer a correção, porque essa semana vai estar tá puxado demais para mim. E a gente vai aí é... olhando. Me mandaram uma prova aqui, duas provas já. Me manda, viu, Aziel? Pra eu dar uma olhadinha. Ah, com suplã, né? Manda pra eu dar uma olhadinha. E aí eu vou ver se eu tenho tempo, Ana, para corrigir. que tá puxado para mim mesmo. Ainda tem que terminar alguns materiais. Ó, eu vou dormir hoje quase três da manhã. Fazendo prova, montando prova. Essa semana é muita aplicação de prova lá. Gente... Quem não segue ainda o canal, tá? Segue aí o Instagram, entra aí no grupo do Telegram, tá? Dá um like aí. Mili, eu só sei precisar isso na quinta-feira. Na quinta-feira a galera vai me passar tudo isso a respeito. Beleza? Gente, é aquela coisa, né? Quer mais aula, capa codeba? Tem que dar o like, tem que curtir, compartilhar, comentar. Né? porque aí a gente vai ver que a galera tá interessada gente um beijão aí no coração de vocês Valeu fui!